A saída do São Paulo agora. É, mas é muito recua. Cedo, meu. Olha o São Paulo chegando do lado de lá com o Regis. Olho no lance em cima da linha. Salva, Kleber. Autorizou, lá vem o levantamento, bola fechadinha! Gol do Palmeiras! Kleber, camisa número 3, subiu, tocou de cabeça. Desvia de cabeça, Iago tenta ganhar ali da marcação, Kleber dá duro no lance, toma a frente, recupera. Resuelve el elenco de Acuña. Nuevo desvío de Kleber. ¡Nick! Saavedra y el centro por abajo. Kleber. We'll be right back.
En el centro transita Igor. Sigue Kleber. No lo apura. Más Kleber. Pelotazo de Kleber. A Corinthians. Olha o João Albert, bateu um cruzado, tirou de bico dali o Kleber. Buscando a Cerro Porteño, señores. Y esto vale, y esto vale, y esto vale. Que sigan, dijo el juez. Pelota para Romero. El desvío de Kleber. Frequenzstörung.